Olá pessoal, aqui quem fala é o engeiro agrônomo André Futman do canal Planta Sem Mistério e Blog Orquídea Sem Mistério. Bom, galera, chegou a hora que todos esperavam. Hoje vamos definir quem será o ganhador do sorteio das mudas de flor de cera e outras plantas. Opa! E antes disso, gente, vocês estão vendo aqui essa imagem, né? é a imagem da brincadeira do vídeo que eu fiz para vocês dizerem o que é praga, o que que é doença. Então, nesse primeiro momento do vídeo, antes de eu fazer o sorteio propriamente dito, vamos ver aqui a resposta do exercício proposto para vocês, gente. Então, vocês estão vendo aqui, né, a imagem, a mesma imagem do vídeo. E vocês estão vendo vários insetos e outros organismos, tudo numerado de 1 até 29. Agora vamos ver quem é quem. Vamos lá. Então, primeiramente tem uma legenda aqui, ah, essas coisas chatas aqui aparecendo. Primeiramente, vocês vão ver uma legenda que apareceu, né? Então, aqui no exercício, ó, vocês têm a legenda. Ó. Vou, vou ler aqui um por um para vocês. Primeiro é o bicho lixeiro larva, número 1 um, na foto 1. Um. Segundo é o bicho lixeiro adulto. Terceiro, mosca branca. Quarto, a lagarta morta pela bactéria Bacillus thuringiensis. Cinco, pulgão. Sexto, vespa predadora. Sétimo, vespa parasitoide. Oito, trips predador. Nove, larvas de joaninha. 10 tesourinha, 11. Cochonilha, 12. Mosca predadora. 13. Vaquinha. 14. Mosca sirfídeo, famoso dedinho. 15. Larva morta pelo fungo belvéria baciana. 16. Percevejo tentecores bicolor, 17. Ácaro predador. 18. Ácaro praga, 19. Vespinha das orquídeas. 20, aranha, 21, larva, larvas mortas pelo fungo metarriso, 22, lagarta morta pelo vírus baculovírus, 23, trips, 24, formigas cortadeiras, 25, vesouro rola bosta, 26, louva-a-Deus, 27, formiga carnívora, correição 28, lesma e 29, joaninha. Bom, gente, então, a brincadeira consistia em vocês dizerem o que, que daqui é praga e o que, que daqui é benéfico. Então, eu vou, claro, deixar a resposta por escrito na descrição do vídeo e também vou deixar um link para vocês, quem tiver interesse em estudar, e aprofundar um pouquinho mais sobre esse assunto que é extremamente interessante e importante para o bom cultivo das nossas plantas, gente. Então, vamos começar. Primeiro aqui... Quem desses insetos são praga, gente? É, mosca branca é praga. Mosca branca é praga, número 3. 5. Pulgão também é praga. É, depois nós vamos ter 11, praga. Depois vamos ter 13, praga, vaquinha. Depois teremos. O 16 é uma praga, muito importante para quem tem orquídea. Depois teremos o 18, que é praga. Depois teremos o, o 19, que é praga das orquídeas, muito importante. Depois vamos ter o 23, que é praga, e o 24, que é praga. Formiga, cortadeira e trips são bem importantes. Depois teremos o 28. Que é praga, e pronto, gente. Desses aí, esses são as pragas. Agora vamos aos benéficos, bichos do bem que combatem as pragas ou são neutros. O número 1 um e o número 2, gente, é o mesmo inseto, só que um é a fase larval dele e o dois é a parte adulta desse inseto, né? a fase adulta. Ou seja, é... esse bicho, gente, é o chamado bicho li lixeiro. Ele pertence a um grupo muito interessante de insetos e o que, que ele faz? Eu vou deixar tudo isso por escrito com mais detalhes, bonitinho. Ele, esse bicho lixeiro, é o seguinte: a sua larva ele preda cochonilhas, ovos, pulgões e outros insetos menores. E a larva, ao comer, ao sugar esse inseto ele depois bota sua carcaça vazia nas costas e ele fica acumulando essas carcaças nas suas costas e quando você olha num desse na planta parece um monte de lixinho andando pela planta por isso que ele tem esse apelido de bicho lixeiro ele pertence ao grupo dos crisopides. então é um inseto muito benéfico se alimenta de pulgões, cochonilhas e ovos principalmente, mas também outros e ele vai colocando suas carcaças nas costas, parecendo um lixo ambulante. O adulto ele não preda, mas ele é muito importante. Então, devemos preservar esses bichos. Se vê um monte de lixo andando pela planta, não mexa. Ele é benéfico. Depois temos o 4: lagarta morta pela bactéria é, Bacillus turigense. Extremamente benéfico. Essa bactéria ela ocorre naturalmente na natureza e ela causa doenças naturalmente em lagartas e larvas. Então é uma bactéria que causa problema em lagartas e larvas levando à morte. E a gente encontra comercialmente essa bactéria formulada em produtos para controle de pragas nas nossas plantas, controle das lagartas principalmente. Um dos mais comuns para jardinagem amadora que a gente acha a base dessa bactéria Bacillus thuringiensis é o dimipel, que é para jardinagem amadora. Então, super benéfico, gente. E ela ocorre naturalmente na natureza, largamente utilizado. Aí, depois, nós temos o 6 e o sete. São as vespas. A vespa predadora e a vespa parasitoide também. Super benéfico, gente. Então, aqui temos mais um inseto benéfico. Essa vespa predadora... Inclui os marimbondos e outras vespas maiores. E, como o nome já diz, ela é predadora, ou seja, ela se alimenta de carne, ela se alimenta de outros insetos. A vespa, a marimbondo, eles são carnívoros e também se alimentam de néctar. Então, embora eles possam é, causar problemas para a gente, né, se a gente incomodá-los, o ninho, mas mexer com o ninho dele, eles podem ser agressivos e nos ferroar eles são ótimos predadores se alimentando de vários tipos de insetos diferentes lagartas e outros insetos mais vespa parasitoide. vespa parasitoide, ela para gente não causa nenhum problema não tem não dá ferruada porém ela é muito benéfica também essa vespa parasitoide, ela tem esse nome e existem várias espécies e tudo porque gente essa vespa ela coloca ovo dentro do inseto ou dentro do ovo do inseto, praga, e então a larva dela eclode no inseto e começa a se alimentar do inseto de dentro para fora. Então, é muito comum. Na foto 7, vocês vão ver uma vespinha dessa parasitando um pulgão. Então, é muito comum vocês verem essa vespinha. Ela bota os ovinhos nos insetos. E vai comendo de dentro para fora, fazendo o seu controle. Inclusive, é comercializado. Algumas espécies são comercializadas, produzidas e comercializadas para o manejo biológico de pragas em certas lavouras, como soja e outras lavouras importantes, mas elas ocorrem naturalmente, gente. Então, as 6 e as 7 as vespas são benéficas. O 8. Trips predador. Não confundir trips predador com trips praga. Trips predador é do bem. Trips predador é super do bem. Ele se alimenta de trips praga, se alimenta de ovos, outros insetos e até ácaros. Então, o trips predador ele é bem maior que o praga e ele se assemelha muito a uma, uma formiga, só que mais comprida. Tem um corpo mais. É mais afinado e mais comprido, o trips predador. E ele voa, o adulto voa. Então, ele é do tamanho de uma formiga pequena e muito importante também, trips predador, ajudando no controle de pragas como o trips praga. O 9, larva de joaninha, benéfico, muito benéfico. A larva da joaninha, super importante também. Assim como o adulto da joaninha, a larva. É muito voraz, comendo cochonilhas, pulgões, ovos e outros insetos. Então, é muito importante a gente preservar as joaninhas, que também são utilizadas para o manejo biológico de pragas. É comercializado. Inclusive, tem um projeto muito interessante em Belo Horizonte que eles estão distribuindo joaninhas para o pessoal liberar nas suas plantas. Muito bom também. O 10. É a tesourinha. Muita gente acha que essa tesourinha, ela prejudica a planta, ela corta a planta, ela faz mal para a planta. Não, gente, a tesourinha não faz mal para a planta. Tesourinha é carnívora. Tesourinha é benéfica. Ela se alimenta de outros insetos, principalmente. Então, ela captura lagartas, captura formigas, captura outros insetos que dêem bobeira para ela. Então, tesourinha é um inseto muito benéfico e mal compreendido e preconceituado. Não, tesourinha não matem, é do bem, gente. Tesourinha é muito bom. 12. Moscas predadoras. Aí existem várias espécies de moscas predadoras que se alimentam de outros insetos. Então, tem muita mosca benéfica também, gente. É bem interessante. Aí depois o 14 é a mosca cirfídeo. Que é o chamado dedinho. Por que dedinho? Porque quando tem uma dessas voando e a gente aponta o dedinho para ela, geralmente ela para bem na ponta do dedo e fica ali. Essa mosca surfídea, ela tem muitas espécies e muitas são predadoras. É uma mosca pequenininha, bem brilhante, coloridinha, tem tons meio esverdeado com amarelo, pode variar de espécie para espécie. E ela se alimenta muito de néctar e de insetos também, então ela é predadora também, é uma mosca predadora, gente, muitas são predadoras, então não é um inseto que a gente deva se preocupar, pelo contrário devemos preservar e atraí-los, porque eles fazem muito bem as nossas plantas o 15, larva morta pelo fungo Belveria baciana gente, aqui é outro fungo benéfico né? outro interessante que é o Belvéria é um fungo que causa também doença nos insetos, em várias, inclusive ácaros, então ele é muito importante para o controle de ácaro. Ele ocorre naturalmente na natureza, nos ambientes e ele mata o inseto, e depois que o inseto morre, o inseto cria um tipo de mofo branco no inseto, como vocês veem na foto número 15, que dali, né, o corpo do fungo ali vai sair é, os esporos do fungo para ele se reproduzir e infectar outros insetos, gente. Então, esse fungo é muito importante. Ele é comercializado também, muito bom no controle biológico de ácaros e outros insetos e ele ajuda muito no manejo em nossas plantas, gente, para evitar uso de agrotóxico. Aí agora, o 16 embora seja uma praga percevejo tentecores como eu não falei de percevejo mas eu tenho que falar percevejo existem três grupos principais de percevejos gente os percevejos que se alimentam de planta os percevejos alimentados de planta é, que são chamados fitófagos que inclui esse tentecores e outros percevejos que são pragas muito importantes devemos controlar como tentecores Existem os percevejos que se alimentam de sangue, são hematófagos, que também devemos controlar, não deixar, como por exemplo o barbeiro e o percevejo de cama. Eles se alimentam de sangue de animais. Devemos sempre ter um ambiente limpo para não ter esses percevejos de cama e muito condado para prevenir contra o barbeiro. Gente, barbeiro é muito perigoso por causa da doença de chagas. Então são, assim, dois exemplos de percevejos hematófagos, que se alimentam de sangue. E existem os percevejos predadores. Os, perceve... os percevejos predadores, esses sim, são muito benéficos para as plantas. Eles se alimentam de outros percevejos e de outros insetos, sugando ele até deixar só a carcaça. Então, esses percevejos predadores são do bem, gente que não é o caso do Tentecores aqui, o Tentecores é do mal, é praga, ok? Só para falar um pouquinho de perceveja. Depois nós temos o ácaro predador, mosquito está me pegando, o ácaro predador, que é benéfico, inclusive é comercializado, produzido e comercializado por controle de ácaros também, tem várias espécies, muito interessantes. tem vídeos mostrando sobre eles atacando o ácaro praga, é outra coisa bem interessante. Hoje em dia é uma tecnologia muito utilizada e eles ocorrem naturalmente também nas plantas, controlando ácaros praga. Aí depois temos as aranhas aquelas aranhas pequenininhas de jardim, de árvores, de, de planta que fazem teia, gente, que são inofensivas para a gente elas são predadoras vorazes, se alimentam de qualquer inseto que apareça e dê sopa para elas. Só temos que ter cuidado com aranhas do tipo é, que gostam de entulho, aranhas venenosas, as peçonhentas, a armadeira, a aranha armadeira, é, a aranha marrom, viúva negra e essas aranhas. Essas a gente deve tomar muito cuidado. Para isso o melhor é evitar entulhos, evitar armazenar entulhos no orquidário onde tem as plantas. Cuidado com material de construção, essas coisas. Mas essas aranhazinhas de teia coloridinha que ficam no jardim, são inofensivas e muito benéficas. Elas devoram tudo que aparece nas plantas. Então, aranha, com exceção das venenosas, é benéfico. 21. Larva morta pelos fun pelo fungo Metarhizum. Também, gente, benéfico. Esse é outro fungo largamente utilizado no controle biológico de pragas para vários insetos. Ele causa um mofo escurecido no inseto morto depois que ele mata o inseto. Então ele causa também doença no inseto. Inofensivo para a gente, assim como os outros organismos que eu citei, do tipo, e também comercializado para o controle de insetos e ele também ocorre naturalmente no ambiente. O 22. Lagarta morta pelo vírus Baculovirus, gente. Então, a lagarta morta pelo baculovírus muito importante também, é um vírus que mata lagarta, mata principalmente lagartas. E esse vírus também a gente encontra, ele é comercializado também para comprar e também podemos produzir a nossa própria, é, nosso próprio. Basta a gente pegar lagartas mortas por ele, as lagartas mortas por ele, é, elas apresentam um aspecto de, de podre, um cheiro de ovo podre, e elas ficam molenga, com a cor feia, amarronzada e toda molenga. Então essas lagartas estão mortas pelo baculovírus, e basta a gente armazenar essas lagartas num pote, no congelador. E depois, se a gente quiser reproduzir o vírus né, para usar, é só triturar no liquidificador próprio para esse fim, né, para usar em plantas, para preparar produtos para as plantas e pulverizar aquele preparado depois de coado, que você ali vai estar tá fazendo o controle dessas lagartas. E o mais interessante é, aí você vai ter depois pega as lagartas mortas novamente, com o mesmo aspecto, faz o mesmo processo e você sempre vai reciclando e reproduzindo seus Baculovírus, gente. Então a gente consegue de graça esse baculovírus, embora ele também seja comercializado. Perfeito? Depois nós temos o 25, que é o besouro rola-bosta, e esse besouro, na verdade, ele é neutro, ou seja, ele não faz nem mal nem bem para as plantas. Então eu só coloquei ele aqui por colocar, porque tem muitos tipos de besouro, e muitos são benéficos e muitos também são praga. Mas o rola-bosta, ele é neutro, não faz nem mal, nem bem, perfeito? O louva-deus, louva-deus 26, muito benéfico. Louva-deus é benéfico, gente. O louva-deus, ele se alimenta de tudo quanto é inseto que aparece na frente dele. Então, é muito voraz, muito predador. Então, vamos preservar os louva-deus. 27, formiga carnívora, são as formigas de correição, gente. São formigas que se alimentam basicamente de insetos e outros animais que deem sopa na sua trilha. Essas formigas são extremamente vorazes e comem tudo que tiver pelo caminho de animal. Insetos, pequenos mamíferos, filhotes, tudo que pequenos pássaros que caem, né, recém-nascido, tudo que passar na trilha delas, elas comem tudo. Então, são do bem. E o 29 a Joaninha a gente já falou da larva dela, ela é super benéfica, gente. Então, acabei aqui de falar dos insetos, né? Agora, gente, que eu dei a resposta, vamos agora ao sorteio propriamente dito? Vamos lá. Prontinho, gente. Agora eu tive que virar aqui a tela, ele não aceitou, mas vamos lá. Então, estou aqui no vídeo só para mostrar para vocês certinho mais recentes aqui. Então, como é que vai funcionar o sorteio agora, gente? Ó, eu coloquei cada comentário que as pessoas responderam dentro da, dos critérios para a resposta, né? Ou seja, participar da brincadeira, comentários que foram tipo, eu quero planta, eu quero ganhar, eu quero isso, não foram contados. Comentários que vieram só para tumultuar também não foram computados. Então, gente. Na ordem em que eles foram comentados, né? na ordem de chegada dos comentários, todos foram numerados. Cada pessoa só participou uma vez. Então, como vocês vão ver aqui nas respostas, ó, eles estão numerados. Por exemplo, aqui esse é o 57. Esse outro aqui é o 56, né? que é mais antigo. E assim por diante até chegar ao 1. Então, ao todo, tivemos. Ó, até o encerramento às 6 horas, tivemos 57 participantes. Então, agora que tivemos 57 participantes, eu vou me mexer aqui e vamos iniciar o sorteio, gente. O sorteio será por números. Como vai ser um premiado apenas? Vamos lá! Sorteio por números vai ser de 1 a 57. Então, ó, tá, vocês estão vendo aqui, ó, de 1 até o 57. Perfeito, então, sem demorar muito, vamos ver quem vai ganhar isso? Chegou a hora, gente, chegou a hora mais esperada. Quem será o ganhador? Lá vai, lá vai, lá vai, lá vai. Lá vai. Quem vai ganhar? Quem será? 55 Parabéns ao 55, o ganhador do sorteio das mudas de flor de cera e outras mudas, gente. Lembrando ao ganhador, que eu vou agora olhar, que o frete é por conta do ganhador. Agora vamos ver quem será o 55. Vamos lá. 55. Aqui, deixa eu ver. 55 é o. José Manuel. Meus parabéns, José. Você é o ganhador das mudas de flor de cera. Então, assim que você visualizar esse vídeo, eu peço para entrar em contato comigo pelo meu WhatsApp, que é 21 976201063. E lembrando que terá uma semana a partir do prazo da, da postagem do vídeo para entrar em contato e, e a gente fazer a combinação para o envio da premiação. Caso não aconteça ou não apareça ou desista do prêmio, ele será colocado novamente a sorteio para todos os demais que estão aqui participando do sorteio. Então, mais uma vez, meus parabéns, José, número 55, ganhador do sorteio das mudas de flor de cera e outras mudas gente meus parabéns a ao José e meus parabéns e muito obrigado a todos que participaram da brincadeira é só brincando e aprendendo gente então no final todos nós saímos ganhando aqui e eu vou deixar o um material bem rico de informação para quem quiser consultar na descrição do vídeo e claro, o contato para o ganhador José Manuel entrar em contato também. Forte abraço a todos e até a próxima em Plantas e Orquídeas sem Mistério, gente. Agora eu fui. Tchau, tchau.